Bom pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Mais um vídeo aí de palpitão. Bom, no dia 6 de novembro aí de 2021, ok? Pelo campeonato alemão aí da Série A, ok? Pela Série A do campeonato alemão aí da Bundesliga, ok? Teremos aí um grande jogo, hein? Teremos aí um clássico aí, um dos principais, um dos principais, né? Clássicos aí da Alemanha, ok? Teremos aí Leipzig versus Borussia Dortmund, ok? Bom, o Leipzig vai estar tá jogando em casa, ok? Acredita aí que o Leipzig aí vai se impor jogando em casa, ok? Eu acredito aí que o Leipzig aí vai conseguir uma vitória para cima do Borussia Dortmund nesse jogo, ok? Acredita aí que o Leipzig vai vencer o Borussia Dortmund, ok? Até porque o Leipzig, eu acredito que tá melhor aí momentaneamente aí do que o Borussia Dortmund, ok? Então eu vou apostar uma vitória difícil, uma vitória apertada nesse jogo, ok? Então aposta aí 1 um para o Leipzig, 0 para o Borussia Dortmund, ok? esse meu palpite aí para esse jogo aí ok Valeu até a próxima